Orlando? Orlando? O Ronaldo, estamos no Oi, ar. acho que vai, Estamos tá no ar. carregando. Já começou, pode mandar ver. Estamos no ar, sim, já tinha avisado, já faz tempo. Eu Ronaldo, aqui agora. estamos no ar, acho que vai, tá carregando. Já tá carregando aqui. Orlando? Ronaldo, estamos no ar, acho que vai, estamos no ar. O Rui tá carregando aqui ainda, hein? Ronaldo, pode começar, já tá no, já estamos no ar. Já estamos no YouTube. Boa tarde a todos e todas. Então, é com satisfação que nós vamos dar início ao Seminário Nacional 80 anos do José Guilherme Melchior. E é com satisfação também que a USP e o Pensamento Crítico recebe este que foi, sem dúvida nenhuma, um dos grandes intelectuais e um dos grandes pensadores públicos do Brasil. Um homem de ideias, um homem de debate intelectual, um homem de bastante importância na nossa cultura. Eu vou só fazer os agradecimentos e passar para o Caio Felipe e para o João César de Castro Rocha. Gostaria de agradecer ao Departamento de Ciência Política que proporcionou que deu suporte para esse evento. Agradecer o suporte técnico na pessoa do Orlando Silva, do Orlando Silva Júnior, que está aqui conosco. Também o Miraldo, que nos forneceu todo o suporte, todas as informações para realizar esse evento. Agradecer a professora Eunice Onstrens, que também que apoiou o evento e apoiando a divulgação desde o início. E agradecer todos os debatedores que aceitaram prontamente o nosso convite, João César, o Eduardo Maia, todos esses debatedores que vão fazer parte desse evento e que esperamos que seja bastante interessante, bastante sugestivo para pensar tanto a obra do José Guilherme Melchior, como para pensar a realidade intelectual, cultural e política do Brasil atualmente. Então, passo a palavra para o Caio e passo a palavra para o João César. Obrigado, espero que todos e todas tenham um excelente evento. Boa tarde a todos. Meu nome é Caio Felipe, doutor em Sociologia pela SQUESD. E antes do nosso convidado, João César de Castro Rocha, começar a sua conferência de abertura, vou falar brevemente sobre um pouco sobre o evento e sobre também quem foi José Guilherme Melchior. José Guilherme Melchior, que viveu entre 1941 e 1991, ou seja, esse ano que faria tanto 80 anos do seu nascimento quanto 20 anos do seu falecimento, foi um dos mais brilhantes intelectuais brasileiros do século XX. Conciliou sua carreira diplomática com uma atuação como crítico literário e uma produção intelectual vasta, cerca de 20 livros escritos ao longo de 3 décadas. Ele se destacou em vários campos de conhecimento, além da crítica literária, ele produziu obras de sociologia da cultura, crítica filosófica, sociologia política e teoria política. É um autor cuja obra é cada vez mais atual, seja em sua perspectiva sobre liberalismo, suas reflexões sobre o Brasil, a sua crítica de arte e também em sua abordagem dos principais pensadores e correntes de pensamento contemporâneas. Em 2011, quando eu estava na graduação em Ciência Política na UNB, organizei junto com os meus colegas do projeto de extensão Estudos Humanistas uma aula magna no auditório Joaquim Nabuco, em homenagem aos 70 anos do nascimento de José Guilherme Melchior, com o título Liberalismo Antigo e Moderno. Os palestrantes foram os professores Paulo Kramer e Antônio Paim, que infelizmente nos deixou algumas semanas. O evento foi um sucesso, cerca de 70 pessoas acompanharam ele no auditório. E 10 anos depois, agora eu já no IESP-UERJ, junto com os colegas da USP, da UFBA e do, da, da, da Do UERJ, nós estamos organizando um evento em uma escala muito maior e também reflete como o Melchior se tornou mais conhecido ao longo dos últimos 10 anos, porque em 2011 ele era quase um desconhecido, pelo menos no meio acadêmico. Hoje em dia é um autor bastante mais lido, estudado, já existe uma produção intelectual maior sobre sua obra. Eu próprio escrevi uma tese de doutorado sobre ele, que defendi em 2018, com o título A Crise da Cultura Moderna, segundo José Guilherme Melchior. E hoje em dia ele é uma figura cada vez mais reconhecida, inclusive do ponto de vista político. Como uma figura que pode, de alguma maneira, ajudar o liberalismo brasileiro a ter uma perspectiva mais social. E crucial para essa redescoberta do Melchior é o fato de que a editora E Realizações, a partir de 2012, começou a reeditar a sua obra completa. Já foram relançados 10 de seus livros e vários dos autores dos pós-fácios desses livros estão presentes neste evento. Eduardo César Maia, que escreveu o pós-fácio de A Estética de Lévi-Strauss, Adriano Drummond, que escreveu o pós-fácio de Anchieta Euclides, André Almeida Campos, de Foucault, o Niilismo de Cátedra, lançado recentemente, e eu e o Cláudio Ribeiro, que escrevemos os pós-fácios de O Argumento Liberal. E o coordenador da biblioteca José Guilherme Melchior, João César de Castro Rocha, professor titular de literatura comparada da UERJ,
que, portanto, está organizando essa coleção, portanto, a figura central para essa recepção contemporânea de Melchior, será o nosso palestrante de abertura, fará a seguir a conferência com o título A Crise da Cultura Moderna em José Guilherme Melchior, relida em 2021. Agradeço muito ao João César por ter aceito o nosso convite e agora aguardamos a sua conferência. Obrigado. Boa tarde a todas e a todos que nos acompanham. Eu quero inicialmente agradecer ao Ronaldo Tadeu de Souza, da USP, ao Paulo Henrique Casimiro, da UERJ, ao Felipe Freila, da Universidade Federal da Bahia, ao Caio Felipe, também da UERJ, e a Lidiane Vieira, igualmente do IESP, da UERJ, pelo convite, que muito me honra, muito me alegra, e, sobretudo, pela oportunidade da organização deste evento em homenagem à vida e à obra do José Guilherme Melchior, que foi muito bem apresentado nas palavras iniciais do Caio Felipe, que é, na verdade, na sua geração, o mais brilhante estudioso da obra do José Guilherme Melchior. E, ao seguir nesta conversa com vocês, não é uma palestra, é uma conversa, eu vou destacar alguns pontos da tese de doutorado do Caio Felipe. Em comum acordo com o Caio, eu vou principiar quebrando uma regra pessoal. Eu parto sempre do princípio de que nunca se deve comentar publicamente a própria obra. Isto é, nunca se deve publicamente revelar os andaimes da construção. Uma vez realizada uma obra, seja uma organização ou uma obra autoral, a obra fala por si. E é preciso, sobretudo, nunca esquecer da famosa recomendação de Horácio na Carta aos Pisões, também conhecida como Arte Poética do Horácio. O Horácio tem dois versos deliciosos que eu adapto da seguinte forma. Diz o Horácio: com um poeta que defende os próprios versos, não converso. Como, no meu caso, eu não faço versos, é para mim ainda mais fácil não defender aquilo que faço e permitir que seja a tarefa do outro, do leitor, do público, decidir do valor daquilo que lhe foi ofertado. Mas se eu quebro esta regra hoje, neste princípio, em acordo prévio com Caio e com os demais organizadores, é porque eu quebro a regra sem fazê-lo de todo. Porque, na verdade, eu não falarei exatamente da minha obra, mas eu estarei fazendo um elogio público, que me parece muito devido ao editor, ao Edson Manuel de Oliveira Filho. Ao Edson Filho, eu vou explicar o porquê. Então, se vocês tiverem paciência de me acompanhar, nos primeiros 7 minutos aproximadamente, eu detalharei um pouco o projeto da Biblioteca José Guilherme Melchior, porque aconteceu um fato recente que, para o meu choque, revelou que todo o esforço que o Edson faz há 20 anos não tem sido devidamente reconhecido. Então, vamos por partes. Quer dizer, qual é o projeto da Biblioteca José Guilherme Melchior? Na superfície, é reeditar as obras completas do José Guilherme Melchior. Eu digo na superfície porque o projeto, que nunca foi exatamente apenas isto, porque desde o princípio a ideia era incluir pós-fácios novos, nos quais haveria sempre uma mescla entre nomes consagrados, muitos deles que tiveram o privilégio de conviver com José Guilherme Melchior, com nomes de jovens pesquisadores, com a intenção de ampliar o horizonte de recepção da obra fundamental de Melchior e de estimular jovens a produzir. Desta forma, como o próprio Caio Felipe disse, nos 10 volumes que já reeditamos, há pelo menos 10, há, na verdade, aproximadamente 12 ensaístas jovens. São ensaístas que algumas vezes publicaram em livro pela primeira vez na Biblioteca José Guilherme Melchior e são de todas as regiões do país. Nós fazemos questão de mesclar nomes consagrados com promessas e de fazê-lo de forma tal que não nos limitemos ao eixo Rio-São Paulo. Esse era o projeto original, acrescido da cuidadosa revisão do texto e da inclusão sistemática de índices analítico e onomástico, de modo a permitir que, na reedição das obras de José Guilherme Melchior, elas se transformassem em obras de referência, em fontes para estudo. Uma outra dimensão absolutamente inédita se tornou possível graças à generosidade exemplar da herdeira do espólio do Melchior, a Júlia Melchior. A Júlia Melchior, de forma muito generosa,
ela permitiu acesso à editora E-Realizações de um material de aproximadamente, e se eu estiver equivocado, eu peço que a Júlia me corrija, mas se eu não me equivoco, o material se aproximava de algo entre 55 a 60 caixas. Caixas grandes, volumosas, abarrotadas de todo tipo de documentos. Uma vez que este material chegou a E-Realizações, como algumas pessoas sabem, como eu sei que o Caio não o ignora, eu sou historiador de formação e eu trabalhei em arquivo. Eu trabalhei na Fundação Getúlio Vargas, no CPDOC, eu montei arquivo. Então, a primeira parte do trabalho novo, que eu creio que dá à Biblioteca José Guilherme Erquior um caráter absolutamente inédito na cultura brasileira, e que eu somente me permito mencioná-lo agora como elogio à atuação do editor Edson Filho. Caso contrário, não o faria. Deixaria para que aqueles que, por acaso, ouvissem, que o comentassem. É que nós organizamos o arquivo José Guilherme Erquior E-Realizações. Nós abrimos cada uma das 60 caixas, higienizamos os documentos, organizamos tematicamente, descobrimos um volume até então absolutamente ignorado de correspondência, separamos a documentação de forma a referir a documentação a cada um dos livros publicados, em vários itens, correspondência, correspondência com intelectuais, correspondência com editores, recepção crítica, material de pesquisa para a escrita do livro, e sempre quando encontrássemos material manuscrito e datiloscrito. José Guilherme Erquior escrevia todos os seus livros à mão e depois os corrigia no datiloscrito. Assim como alguns planejamentos de livros, a organização mental do José Guilherme Erquior e a sua disciplina de trabalho são verdadeiramente extraordinárias. E há muitos exemplos nos quais, como, por exemplo, um livro tão complexo, tão profundo, tão abrangente quanto Liberalismo Antigo e Moderno, nós dispomos do croquis, por assim dizer, inicial, o projeto. E a cada passo que o Erquior escrevia uma seção do livro, ele sublinhava, já estava escrito. Esse material, generosamente doado pela Júlia Erquior, permitiu que nós realizássemos algo realmente inédito no Brasil. Não há nada similar. Não há nenhum intelectual brasileiro que tenha conhecido um cuidado similar de edição. Já são 10 volumes publicados. É que depois da organização desse material vastíssimo, vastíssimo, mas não apenas a organização, não é possível organizar um material desse sem ler um a um os documentos presentes, sem relacioná-los, sem criar categorias, sem organizá-los, os documentos em pastas, de modo a ter fácil acesso. Nós conseguimos, então, para cada volume reeditado, incluir documentação inédita atinente ao volume. Por exemplo, nós acabamos de lançar, como parte das comemorações dos 80 anos de José Guilherme Erquior, uma reedição crítica de Foucault. Em breve eu vou comentar alguns aspectos. Esta reedição crítica possui 45 páginas de documentação inédita. Para que nós chegássemos a essas 45 páginas de documentação inédita sobre Foucault, vocês podem imaginar que nós compulsamos milhares de documentos. São 60 páginas abarrotadas de documentos. Por que eu estou dizendo isso, Caio? Eu estou dizendo isso, e você me conhece de alguns anos, Caio, eu jamais disse isso em público, estou dizendo agora, porque isso só é possível pela visão do editor, do Edson Filho. Quer dizer, quem de fato acolheu a minha sugestão de receber enfaticamente as 60 caixas, de organizar o arquivo de modo a, como uma hipótese, eu imaginava que neste arquivo nós encontraríamos documentos que permitiriam reconstruir a trajetória intelectual do José Guilherme Erquior, de fato. Então, a iniciativa de organizar o arquivo, de manter dois funcionários trabalhando no arquivo, são dois funcionários de editora, o André Gomes Quirino e o Ian Rabelo Chaves, que são dois jovens, brilhantes pesquisadores. Um formado em Geografia pela USP, começando mestrado, o outro formado em Filosofia pela USP, começando agora o mestrado. A organização desse arquivo permitiu algumas pequenas proezas. Eu vou mencioná-las. Por exemplo, Western Marxism, o marxismo ocidental. Começamos o trabalho da revisão crítica do texto e nos esforçamos ao máximo para oferecer o texto o mais fidedigno possível e, de maneira surpreendente, encontramos alguns equívocos absolutamente inaceitáveis na conceituação filosófica.
atribuía-se a Hegel uma série de categorias filosóficas que simplesmente são o oposto daquilo que Hegel escreveu. É como se alguém dissesse, por exemplo, que Platão é o inventor do empirismo na filosofia ou que Karl Marx é o criador do idealismo. Era neste nível em que as categorias hegelianas foram traduzidas no Western Marxism. Isso criou um grande problema, que gerou uma alternativa que se transformou numa solução. Qual foi o problema que isso gerou? É que paramos todo o trabalho, porque na época da publicação do Marxismo Ocidental em português, o José Guilherme Melchior estava entre nós. E o José Guilherme Melchior era um poliglota completo. Ele escrevia fluentemente, com extraordinária elegância, em 4 idiomas: português, inglês, francês e espanhol. Não haveria nenhuma possibilidade do José Guilherme Melchior não se ter dado conta dos problemas da tradução. Eu não direi erros, porque tradução é um trabalho muito difícil, eu não gosto de criticar a tradução. É um trabalho árduo, e eu prefiro sempre colocar-me do outro lado, isto é, reconhecer o trabalho alheio. Eu procurei, então, o maior conhecedor no Brasil da obra e da vida do José Guilherme Melchior. Caio, infelizmente, este maior conhecedor não se chama Caio, tampouco João César. O maior conhecedor da obra e da vida do José Guilherme Melchior se chama José Mário Pereira. E eu consultei o José Mário Pereira para entender como havia sido possível que o Melchior tivesse deixado passar aqueles erros terríveis de tradução. O Melchior não deixou passar os erros de tradução. Me disse o José Mário Pereira, eu tenho isso em e-mail, me escreveu o José Mário Pereira que o Melchior se sentia muito descontente com a tradução e que ele preparou uma errata de algumas páginas e levou à editora. Aconteceu algum problema qualquer na editora e as correções do José Guilherme Melchior não foram levadas em consideração. Uma vez que eu soube disso, eu conversei com o Edson Filho. Como sempre, o Edson Filho, pensando na qualidade da edição, nós voltamos o trabalho à estaca zero e fizemos a revisão completa da tradução. E eu lamento ter que dizê-lo agora, porque isso não está escrito na edição, isso nunca foi dito a ninguém, porque o nosso único interesse é fazer com que as obras de José Guilherme Melchior circulem para que a atualidade do seu pensamento fique evidente e que, para a importância única de José Guilherme Melchior como intelectual brasileiro, seja reconhecida. Além disso, nós publicamos uma série de documentos inéditos. Por exemplo, como parte das comemorações dos 80 anos de José Guilherme Melchior, nós levamos um ano e meio preparando esta edição aqui, Caio, a do Foucault. Um ano e meio. Agora, por que tanto tempo para uma reedição? Este livro, ele praticamente não foi lido no Brasil. Ele teve uma recepção muito difícil no Brasil. Ainda hoje as pessoas dizem que o Melchior destruiu o Foucault, como se a tarefa de um pensador fosse lacrar numa rede social imaginária. Isso sempre me intrigou, porque a leitura do livro deixa claro que o Melchior considera, situa-se, no ponto de vista crítico, numa posição oposta ao Foucault, poderíamos mesmo dizer diametralmente oposta ao Foucault. Mas a razão pela qual ele dedica o livro inteiro ao Foucault e a razão pela qual o Foucault está presente em toda a obra do Melchior, desde a Arte e Sociedade e Marcuse, Adorno e Benjamin, até, por exemplo, Saudades do Carnaval, cujo último capítulo, um livro que você conhece muito bem, Caio, cujo último capítulo tem como um dos seus protagonistas Michel Foucault, de O Conceito de Episteme, livro de 1972. Então, como entender isto? Aí é necessário o trabalho de pesquisa. Em primeiro lugar, o título em português é Foucault ou o Niilismo de Cátedra, que também é o título em francês, Foucault ou le Niilisme de la chair, que saiu pela PUF. O título em inglês é Foucault, também em turco, também em italiano, porque faz parte de uma coleção, uma das coleções mais bem-sucedidas do mercado editorial acadêmico do século XX, uma coleção chamada Modern Masters, editada por ninguém menos que Frank Kermode, um dos grandes nomes da cultura do século XX. O Melchior é o único latino-americano da coleção. E se alguém quiser ter uma ideia de quais são os nomes da coleção, consulte as 45 páginas de documentação que constam na edição do Foucault
E lá nós reproduzimos todos os autores. Vou dar um exemplo, por exemplo. Sobre Orwell, escreve Raymond Williams. Sobre Lévi-Strauss, Edmund Leach. Sobre Adorno, Martin Jay. Sobre Roland Barthes, Jonathan Culler. Sobre Durkheim, Anthony Giddens. George Steiner, entre outros. O único latino-americano é José Guilherme Melchior, nesta Pleiade. Por que o título em português não é Foucault? Por que o título em português, Nihilismo da Cátedra, Nihilismo de Cátedra, que na verdade é a última frase do livro? Na última frase do livro em inglês, ele diz em alemão que o Foucault criou o Nihilismo de Cátedra. Está citado em alemão. O título foi recebido no Brasil como sendo uma espécie de síntese do próprio conteúdo do volume. Ora, o Foucault importaria menos do que de fato deveria importarmos, porque, afinal de contas, trata-se disto, de um puro niilismo, de cátedra, ao niilismo juntar-se aí o cinismo. É fácil ser niilista quando se tem uma cadeira no Collège de France, não é verdade? É fácil ser iconoclasta quando se é membro de uma Academia Brasileira de Letras, não é isso? Acontece, e na pesquisa, então, documental dessas 60 caixas organizadas, nós descobrimos uma carta de um importante sociólogo francês, que foi o editor do livro Foucault, o Leninisme de la Chair, Raymond Boudon. Numa carta de 7 de janeiro de 1985, ele diz ao Foucault que ele leu o livro, que gostou muito, é um livro agudo, crítico, mas respeitoso, muito bem informado, mas ele diz que para a edição francesa o título Foucault não faria muito sentido, que era um título perfeito para a coleção inglesa, porque sempre era o sobrenome do autor. E o Raymond Boudon sugere um subtítulo. Ele diz, por que não? Foucault, o Le Nihilisme de la Chair. E ele retira o subtítulo da última frase do livro original, da edição original, em inglês. O Melchior responde, toda essa documentação está no livro. Toda a documentação está no livro. O Melchior responde e aceita a sugestão. O livro em português, Foucault ou o Nihilismo de Cátedra, sai antes do livro em francês. Mas a razão pela qual o subtítulo é este é porque a sugestão é do Raymond Boudon. E não é tudo, Caio, há mais. Na edição inglesa, há uma sessão dos acknowledgements, que assim começa, porque nós traduzimos. Eu vou explicar por que nós traduzimos mencionando uma outra questão. Diz na edição inglesa, que nós traduzimos pela primeira vez, em sua tentativa deveras original difundir filosofia e história, Michel Foucault se dispôs a revitalizar a reflexão filosófica através de uma diversidade de instigantes análises do passado da cultura ocidental. Salvo engano, isto não é uma crítica. Salvo engano, o Melchior está reconhecendo a ambição do projeto Foucaultiano, embora ele diga na sequência. Tentei sinceramente compreender o projeto Foucaultiano, mas no final, minha própria avaliação foi pautada por uma relutância em aceitar o que Robert Wyman tão adequadamente apelidou de tendência para estetizar a história. Portanto, é uma perspectiva crítica, mas é uma perspectiva crítica que reconhece a vitalidade e a importância da própria obra Foucaultiana. O mesmo acontece na orelha da edição francesa. Porque se de fato a obra do Melchior fosse, como nós pensamos no Brasil, uma forma de destruir a obra Foucaultiana, como publicar em francês? Problema algum. A orelha da edição francesa realiza o mesmo efeito dos acknowledgements na edição inglesa. E reconhece a profundidade da análise, mas o seu caráter crítico. Agora, no Brasil, quando o livro foi lançado em 1985, não há nem os acknowledgements, nem a ressalva da edição francesa. O que há é uma nota irônica, satírica do Melchior aos incautos. E ele diz que o volume é, sobretudo, uma forma de atacar o sofisticado partido epistêmico foucaultiano,
ou um inculto, movimento Foucaultiano pró-anarquia e perversão. Então, a recepção da obra Foucault no Brasil foi prejudicada pela sua própria edição. Com esta reedição crítica, o que nós tentamos é, pela primeira vez, colocar em circulação no Brasil a maneira pela qual a obra foi lida em inglês, em espanhol, em italiano, em turco, em holandês. Em holandês, o título da obra é A Filosofia de Michel Foucault. Bom, isso só é possível pelo trabalho feito com o arquivo, que só foi possível pela dedicação do editor. Por exemplo, Caio, você que é um leitor atento de toda a obra do Melchior, você leu Liberalismo Antigo e Moderno na edição em português, não leu? Há um prefácio, não há? De quem é o prefácio? O prefácio é do Roberto Campos. O prefácio do Roberto Campos tem uma epígrafe, não tem? Sim. De quem é a epígrafe? A epígrafe é da edição em inglês do livro. Você certo? Só sabe disso, né? Porque nós revelamos. Ou seja, na edição do Liberalismo Antigo e Moderno, que tem o prefácio do Roberto Campos, o Roberto Campos coloca como prefácio uma epígrafe do Melchior. E ele diz que foi retirado da introdução do volume. O leitor cuidadoso lê a introdução inteira do Melchior e não encontra a citação do Roberto Campos. Problema. O que aconteceu com o Roberto Campos? Ele teve um momento Jorge Luis Borges e inventou uma citação de Melchior? Não. Nós voltamos à edição original e o Roberto Campos, sem dizê-lo, estava citando a introdução da edição inglesa. O que nós fizemos a partir deste momento? A partir deste momento, nós passamos sistematicamente nas obras que foram traduzidas, porque o Melchior as escreveu 5 em inglês, 1 em francês, nós passamos a traduzir os paratextos dessas obras, de modo que o leitor brasileiro tivesse acesso pela primeira vez a uma reedição completa. Esse é o trabalho que nós fazemos. Nós não estamos reeditando as obras do Melchior. Para isso, bastaria fazer um xerox dos volumes disponíveis e colocá-los em circulação. Nós estamos, e não há nenhum intelectual brasileiro que tenha algo similar. Nós fazemos uma reedição crítica e nós incluímos para cada volume uma documentação inédita retirada dos arquivos do José Guilherme Melchior. E para o último volume, o Foucault, o Edson Filho teve outra ideia. Ele contratou uma equipe de filmagem e nós lançamos um vídeo de 25 minutos detalhando todo o trabalho da reedição crítica. Você pode colocar o vídeo para as pessoas, se você desejar, Caio. Eu mandei para você o link. Nós preparamos um vídeo de 25 minutos com as explicações específicas do trabalho que fazemos na edição do José Guilherme Melchior. Eu vou parar por aqui. Haveria muito mais a dizer. Para cada volume, existe um trabalho similar. Existe um trabalho similar de pesquisa, de preparação de texto, de descoberta de documentos entre milhares e milhares de papéis dos arquivos José Guilherme Melchior é realizações. E se eu me permitir fazer da introdução esta homenagem ao trabalho do Edson Filho, é porque eu fiquei bastante chocado ao ler recentemente no artigo de jornal que, se não fosse uma live, o Melchior estaria esquecido. Num artigo que principiava de maneira muito divertida com uma citação do Lévi-Strauss. Citação essa retirada dos arquivos José Guilherme Melchior, de um texto que eu publiquei na reedição de um dos volumes que o Edson Filho, sozinho, sem ter nenhum financiamento, sem ter apoio de ninguém, realiza há anos de maneira diuturna e beneditina, e eu creio que, em boa parte, a crise da cultura que vivemos no Brasil também é pela incapacidade de reconhecer o trabalho alheio. Quebrei, então, a minha regra, não por mim, mas porque eu fiquei bastante surpreso. Como é possível que se escreva um artigo para celebrar a obra do Melchior como se a E-Realizações não estivesse fazendo o trabalho que faz? Agora, começamos tudo de novo, Caio. Pensemos, então, na crise da cultura. Eu vou lançar mão de uma série de documentos do arquivo José Guilherme Melchior. Só anuncio que, da biblioteca José Guilherme Melchior,
nós estamos preparando agora a publicação de dois textos inéditos, que muito nos entusiasma. O primeiro deles é o que descobrimos no arquivo, é um livro inteiro, chamado Estruturalismo como Pensamento Radical, que é um livro escrito em francês, na década de 60, quando Mercure é aluno especial do Seminário de Antropologia do Claude Lévi-Strauss. Manuscrito lido pelo Lévi-Strauss, comentado pelo Lévi-Strauss e indicado pelo próprio antropólogo para publicação em francês. Acabou não acontecendo. Nós editaremos agora um texto de antropólogos brasileiros contemporâneos, é óbvio, o estruturalismo como pensamento radical. A tradução está pronta e nós estamos trabalhando com esse mesmo cuidado que fazemos em todas as edições. Para o seminário que estamos organizando, o seminário internacional que acontecerá em setembro, que estamos organizando, nós vamos fazer uma pequena publicação, que também é uma homenagem ao Mercure. Nós publicaremos, o que já foi traduzido, a última conferência do José Guilherme Mercure, uma conferência feita em francês, quando, infelizmente, a sua doença já estava em estágio avançado, que é Brasil, 100 anos de balanço histórico. Um texto que nos foi cedido gentilmente pelo embaixador Paulo Roberto de Almeida, que acabou de ser traduzido. A nossa ideia será publicar também com dois pequenos obituários desconhecidos do Brasil, do Jeffrey Friedman e do Ernest Gellner, e convidar intelectuais com o mesmo critério, consagrados e jovens, de todas as regiões do país, para produzir pequenos textos de até 5 páginas com uma reação a esse bilhão teórico que o Mercure faz dos 100 anos do Brasil. É isto. Comecemos agora com a crise da cultura. Terminou a sessão. Desagravo ao Edson Filho. O tema da crise da cultura, ele é um tema muito importante para situar a importância da produção intelectual de José Guilherme Mercure. Ele é um tema estratégico, porque o José Guilherme Mercure ainda hoje não tem uma posição perfeitamente assegurada no balanço crítico do pensamento brasileiro. É difícil situá-lo. Uma estratégia que tem sido utilizada por muitos é separar artificialmente a obra do José Guilherme Mercure em dois momentos. Haveria um momento dedicado à estética e haveria um momento dedicado à política, em sentido amplo, à ciência política. Essa distinção, ela domestica e é cômoda. Ela domestica a verdadeira importância do José Guilherme Mercure e ela é cômoda porque ela nos permite não levar em consideração algumas contribuições fundamentais do Mercure, tanto na estética quanto na política. Mas, se nós lermos a própria definição que o Mercure faz do seu livro, eu estou lançando mão de mais um dos documentos do arquivo, que é um currículo vitae preparado em 1922 pelo próprio José Guilherme Mercure. É um currículo vitae detalhado que ele utilizou para dar aulas na UNB. E é uma documentação preciosa, porque permite compreender a dinâmica do percurso do Mercure desde os seus próprios olhos. Vejamos como Mercure define razão do poema. Palavras do Mercure. O ensaio Estética em Antropologia introduz no ensaísmo literário brasileiro os conceitos de antropologia estrutural de Lévi-Strauss pertinentes à reflexão estética, notadamente os de função simbólica e significante flutuante. Foi esse volume que habilitou o autor a frequentar, sem ser antropólogo, o seminário do professor Lévi-Strauss no Collège de France e na École Pratique des Hautes Études. Orelha de Leandro Conder. Além disso, em razão do poema, que é o seu primeiro livro, de 1965, reunindo, sobretudo, ensaios publicados no suplemento dominical do Jornal do Brasil, há outros dois textos importantíssimos. Há um texto de análise do Martin Heidegger e há o que seria o esboço da análise de uma crise da cultura. Isto é, considerar a obra do Mercure como uma obra dividida em duas fases claramente demarcadas, uma fase estética e uma fase de ciência política compreendida em sentido mais geral,
seria, na própria definição que o Melchior faz de crise da cultura, não uma análise, porém um sintoma da própria crise da cultura, porque implicaria supor que há uma distinção marcada entre o nível estético e o nível político, ou entre texto e contexto, ou entre arte e sociedade, que é precisamente a crítica que o Melchior faz no livro de 1974, Formalismo e Tradição Moderna, quando ele diz que os dois termos, que aparentemente são sinônimos, na verdade, na concepção do Melchior, se opõem. O melhor da tradição moderna não é formalista. O formalismo seria a irrupção de um sintoma, que seria o irracionalismo, que é sempre tomar a fragmentação pela totalidade. Mas o que seria a crise da cultura para o Melchior? Primeiro passo. Então, escutemos o Melchior. Sejamos ventrílocos, talvez inteligentes. Há três níveis da crise da cultura, diz o Melchior. Uma crise da sociedade, uma crise da espécie e uma crise do espírito. Estamos em 1972. A crise da sociedade implica a falta de coesão entre os grupos sociais, cuja metonímia é o isolamento do indivíduo. A crise da espécie, a definição do Melchior é fascinante, nessa distinção que ele realiza entre sociedade prometeica e sociedade fáustica. É, a crise da espécie implica, eu vou ler, o desencadeamento da técnica e as bruscas modificações por ele impostas ao desencadeamento ininterrupto da técnica, o que implicaria, diz o Melchior, que essas bruscas modificações começam a afetar o próprio equilíbrio biológico do ser humano e do seu habitat. Estamos em 1972. É uma perspectiva absolutamente inovadora, que conheceu hoje em dia uma tradução num conceito, que é o conceito de antropoceno, isto é, o homem como agente ecológico de mudanças que no passado somente eram geológicas. Levavam milhares e milhares, talvez centenas de milhares de anos para ocorrer, com o ingresso do homem como agente de transformação ecológico, isso pode acontecer num único século. E a crise do espírito, que seria, diz o Melchior, o alinhamento em relação ao quadro de valores, direitos e deveres da chamada civilização prometeica. E traduzamos o termo do Melchior. Civilização prometeica quer dizer aquela que confia cegamente no progresso trazido pela racionalização, isto é, pela pura técnica. A técnica como sendo sinônimo absoluto de progresso ao qual todos nos devemos render. Contra isso haveria uma outra civilização, que é o modelo propriamente melchiorano de pensamento e de atitude intelectual. É uma atitude fáustica, que sem negar as benesses possíveis da técnica e, portanto, do progresso, mantém em relação às mesmas um saudável ceticismo, uma dúvida metódica em relação nem tanto ao seu alcance, que é global, mas às suas consequências, que podem ser a própria crise da cultura. Neste livro, portanto, A Crise da Cultura, ele estabelece este momento, sobretudo a partir do século XVIII, embora o livro faça uma reconstrução de momentos anteriores à crise da cultura, para que o contraste pode ser feito. A paideia grega, a concepção cristã medieval, a concepção totalizante do Renascimento. Porque contra este pano de fundo sociológico emerge de maneira mais nítida a própria crise da cultura moderna, que teria filosoficamente expressão máxima nas três críticas kantianas. Vale dizer, uma crítica para o conhecimento, o que nós chamamos de epistemologia, a crítica da razão pura, uma crítica para o comportamento adequado em sociedade, ou o que nós chamamos de ética, e uma outra crítica para aquilo que nós chamamos a apreciação do belo, a estética. Mas o mais importante é que não há nenhuma possibilidade de criar um elo de continuidade simples que permita o retorno da totalidade. É isto, a crise da crítica da cultura moderna, que é, sobretudo, uma crise da crítica, isto é, da distinção, do alinhamento do indivíduo em relação a qualquer possibilidade de totalidade. E a reflexão do Melchior é toda ela dedicada à crise da cultura,
toda a reflexão do Melchior, desde a razão do poema até o liberalismo antigo e moderno, em alguma medida a reflexão do Melchior é condicionada por esta concepção de crise da cultura, mas sobretudo pelo reconhecimento de que não será possível mais superá-la nos termos da modernidade, mas é preciso encontrar alternativas para lidar com ela de forma produtiva. A alternativa que o Melchior chega é o liberalismo, mas passo a passo. Há um trabalho que eu recomendo muito, que realiza uma bela síntese da importância da crise da cultura no trabalho do Melchior, a partir de uma divisão muito inteligente de quatro momentos, ou pelo menos assim eu proponho a partir da leitura da tese de doutorado do Caio Felipe, que é A Crise da Cultura Moderna, segundo José Guilherme Melchior. E o que o Caio mostra de maneira muito inteligente é que seria possível compreender os livros do Melchior em quatro momentos. No primeiro instante, do que se trata, evidentemente, é de uma identificação do problema, da própria crise, instaurada pela modernidade a partir da cisão de diversas esferas do real com o século XVIII. E teríamos aí Arte e Sociedade, Marcuse, Adorno e Benjamin, o momento mesmo que a crise da cultura, pela primeira vez, é tomada como o problema fundamental que deve ser enfrentado. E, curiosamente, o Benjamin, isso é muito interessante, Caio, o livro é de 1969, na reedição crítica que fizemos, nós convidamos um pensador, um professor alemão, o Karl Gunther Presler, que é um dos maiores especialistas da recepção de Walter Benjamin na América Latina, e ele escreveu um prefácio especial para nós, porque, para ele, o livro do José Guilherme Melchior é o primeiro livro no mundo que toma a escola de Frankfurt como uma escola, isto é, como um conjunto de princípios não unitários, mas com uma série de pontos em comum. O livro posterior que realiza isso, e que de fato é um livro superior do Melchior, é o livro do Martin Jay, sobre a escola de Frankfurt. Mas o Martin Jay estudou na Califórnia e ele teve acesso aos arquivos dos frankfurtianos. Então é claro que ele tinha que escrever um livro mais completo. Mas diz o Karl Gunther Presler que o primeiro livro no mundo a ter uma visão de conjunto, uma visão holística da escola de Frankfurt, é o livro do José Guilherme Melchior, em que o problema é plenamente identificado. E que é identificado e cuja primeira resposta, não que o Melchior ela adira completamente, mas o primeiro nível de resposta é a crítica, não sem razão, do Martin Heidegger, à técnica. Não à técnica em si, mas a compreensão da técnica como sendo a própria ontologia. Há um segundo momento em que o Melchior, por assim dizer, depois de identificar o problema, realiza o que era muito característico da mentalidade melchiorana, porque o Melchior pensava sempre de maneira arquitetônica, sendo capaz de realizar associações as mais complexas da maneira mais clara possível. Era a caracterização sociológica da crise da cultura moderna, o que ocorre em 1972 com Saudades do Carnaval. De um lado, a solidão, de outra, o carnaval, como eu lerei daqui a pouco numa passagem do próprio livro. Há um momento em que aqui, isso é muito importante que se compreenda, não há uma distinção entre estética e análise de crise da cultura. No fundo, são a mesma coisa, porque livros como De Praga a Paris, O Marxismo Ocidental, mais Formalismo e Tradição Moderna, Foucault, o que o Melchior quer mostrar é que os pontos mais altos de certo pensamento moderno, sobretudo pós-vanguardista, estruturalistas e pós-estruturalistas, mais do que uma alternativa fecunda ao problema, são um sintoma, são um desdobramento do próprio problema. Mas de que forma? Sempre quando haja uma pulsão irracionalista. Mas o que é isso que o Melchior chama de uma pulsão irracionalista? É qualquer posição epistemologicamente unívoca. Sempre quando uma posição epistemológica é unívoca, ela torna-se racionalista. Muito próximo da ideia do Karl Popper, que para ser ciência é necessário poder falsificar, isto é, propor como teste o oposto. Se, pelo contrário, há um esforço que, quando contraposto à sua contradição, ele sistematicamente sempre se reforça, o esforço, diria Popper, não é científico. O esforço, diria Melchior, é irracionalista. Então nós teríamos já, Caio, na sua topologia, a identificação do problema, a caracterização sociológica, uma série de obras que expõem que mesmo os momentos mais importantes e mais altos
do pensamento contemporâneo podem ser vistos mais como sintoma do que como alternativa. E, por fim, o Melchior esboça uma alternativa. A alternativa que o Melchior esboça é o liberalismo. Liberalismo compreendido na chave melchiorana. Isto é muito importante, porque hoje em dia no Brasil há uma apropriação do liberalismo que é propriamente irracional, diria José Guilherme Melchior. E que falta nos faz o José Guilherme Melchior em tempos de obscurantismo? Porque então, para o Melchior, o liberalismo é, sobretudo, um conjunto, um tripé. Ele implica, como no Brasil apenas se compreende, o livre mercado e o capitalismo como sistemas dominantes de produção, como sistemas que são os mais capazes de produzir riqueza, a essa dimensão. Sem livre mercado, dificilmente há o ponto seguinte, que para muitos, na tradição do liberalismo, é o ponto primeiro, que é a liberdade individual, que é a possibilidade de pensar pela própria, desenvolver as próprias ideias, errar pelos próprios erros, tropeçar nas próprias pernas, mas seguir refletindo. E haveria, por fim, de um lado, o liberalismo do ponto de vista econômico, o liberalismo do ponto de vista individual, e no caso de uma sociedade como a brasileira ou das sociedades latino-americanas, haveria, sobretudo, a necessidade do liberalismo enfrentar a questão da desigualdade social. Por isso, para o Melchior, a questão central não é a do Estado mínimo, mas a do Estado eficiente. Num vídeo notável do Melchior, quando ele foi convidado pelo Octavio Paz e pelo Henrique Krause a um dos importantes seminários da revista Vuelta, o Melchior faz uma palestra brilhante, num espanhol impecavelmente elegante, na qual o tema principal é justamente este. Como que as sociedades latino-americanas poderiam promover, inesperadamente, uma revisão do conceito de liberalismo, escapando da dicotomia simples entre liberdade de mercado e liberdade individual. Temos aqui, então, a crise da cultura como o caminho mesmo que permite compreender a coerência e a unidade da obra melchiorana. Leiamos agora um ponto importante. No livro Saudades do Carnaval, de 1972, o penúltimo capítulo tem um título intrigante, porque depois de passar pela paideia grega, pelo cristianismo medieval, pelo cristianismo como concepção de cultura, pelo renascimento, depois de passar pelo iluminismo e pela própria crise da cultura, o Melchior, então, escreve um capítulo chamado Situação do Brasil na Crise da Cultura. E nesta oposição entre a genealogia da solidão, desse indivíduo isolado, desse alinhamento, e saudades do carnaval, pelo contrário, desta cultura que celebrava a comunhão, desta cultura que tinha uma imagem possível de totalidade, o Melchior se pergunta. E nesta pergunta define-se um ethos intelectual que nós perdemos. E em parte porque o perdemos, já não sabemos como lidar com a força do pensamento de José Guilherme Melchior. Pergunta o Melchior: como se situa, em relação a todo esse vasto processo, a cultura brasileira? Até que ponto o refletismo e em que medida dele discrepamos? Eis o ponto fundamental. Até que ponto o refletimos e em que medida dele discrepamos? Embora isto seja assunto para um livro inteiro, tentaremos esquematizar aqui, em suplemento à nossa interrogação sobre o Ocidente, a posição particular do universo cultural brasileiro. E, Caio, poderíamos ver nesta frase, proponho, um involuntário autorretrato, não é verdade? Porque, de fato, há o gesto intelectual do Melchior, com o qual eu quero concluir, que é justamente o que nos falta recuperar. Antes, no entanto, há uma pergunta difícil a ser feita. Eu vou mais uma vez lançar a mão, como eu tenho feito aqui sistematicamente, do arquivo do José Guilherme Melchior. Me permitam só localizar um documento muito importante. Em setembro de 1964,
o Melchior, o jovem Melchior, e dizer jovem Melchior parece ser mais do que uma identificação cronológica, uma caracterização biográfica. Em 13 e 11 de setembro de 1964, na esteira dos temidos ato institucional número 1 e ato institucional número 2, que geraram o que se dizia na época de ditadura, a Operação Limpeza, que pretendia desaparelhar os órgãos públicos, como se em 1964 fosse aqui agora, o Melchior recebeu uma carta que teria deixado cair qualquer um de nós em pânico. O Melchior tinha 23 anos. Para os que amam a precisão, 23 anos e 6 meses. Para os que não se envergonham de reconhecer as suas fraquezas, leiamos algumas perguntas e a resposta destemida de um jovem de 23 anos. E pensemos de que forma isso pode nos inspirar para o momento que vivemos no Brasil de hoje. Senhor secretário, de ordem do senhor ministro de Estado, agradeceria a vossa senhoria me dirigisse uma carta com suas respostas e depoimentos sobre os itens a seguir mencionados. Pergunta-se da sua biografia, formação, e pergunta-se então... Pergunta número 5. Qual a possível origem de insinuações de ligação com movimentos esquerdistas? A que atribuir tais insinuações? Pergunta número 6. Considerações sobre se havia de fato um perigo comunista no Brasil até 31 de março último. Pergunta número 7. Acha o atual governo capaz de enfrentar os importantes problemas políticos, econômicos e sociais do país? Pergunta número 8. Que opinião tem sobre os conflitos ideológicos do mundo moderno? Caio, 1964, os atos institucionais 1 e 2 já foram promulgados, as eleições de 1965 foram suspensas, ampliou-se o mandato do Castelo Branco, as tropas estão nas ruas e os temidos IPMs, os inquéritos policiais militares, levaram à cassação, por exemplo, de Florestan Fernandes, à demissão de Sérgio Buarque de Holanda e à expulsão do serviço público de centenas de professores e de funcionários. O jovem Melchior mal começa a sua carreira diplomática e recebe esta carta. Você quer escutar a resposta do Melchior, Caio? Sim. E você verá o que significa a coerência e dignidade, em que medida o jovem Melchior de 1964, nele já se continha o maduro autor de liberalismo antigo e moderno. Eu sempre me comovo muito com essa carta, com essa resposta do Melchior, porque é um documento secreto. E, na verdade, aquelas perguntas são perguntas tolas. O que, na verdade, o que se desejava é que o Melchior abaixasse a cabeça e respondesse que ele apoiava totalmente o governo, é só isso. Ele poderia limitar a sua resposta a uma linha. Apoio integralmente o governo. É isso que se desejava escutar. O Melchior escreve 5 páginas. Ele responde que, na pergunta por que há insinuações de esquerdismo, tenho a impressão que as insinuações que ocorreram a meu respeito alegariam o fato de eu ter pronunciado conferências no Instituto Superior de Estudos Brasileiros, o ISEB, que foi desmanchado com o golpe militar da ditadura civil-militar de 64. Ele segue. Agora, em relação à pergunta se havia um perigo comunista, olha a resposta do Melchior Caio, olha que exemplo de dignidade e coerência. Ocorriam no país tensões sociais agudas, agravadas pelo processo inflacionário. Este agia, como se sabe, na qualidade de dissolvente poderoso do tecido social, por tornar cada vez mais instáveis as relações de trabalho em todos os setores da vida nacional. Semelhante situação poderia efetivamente ser explorada por alguns grupos extremistas minoritários, de inspiração totalitária. Na eventualidade de tais grupos virem a senhorear-se do poder, a sufocação das liberdades democráticas seria uma consequência fatal, com o que jamais me conformaria, em virtude de inalterável incompatibilidade pessoal com qualquer espécie de ditadura, seja de direita, seja de esquerda. Caio, nós teríamos essa coragem intelectual de dar essa resposta num documento secreto? Será que teríamos?
Vejamos a resposta que ele dá sobre os conflitos ideológicos. Uma das características do mundo moderno é o pluralismo ideológico. E ele grifa pluralismo. A própria definição de democracia pressupõe a coexistência em seu seio de ideologias diversas. Não se poderia falar melhor para o Brasil de 2021. Se é lícito transpor do campo nacional para a área internacional, e que outra coisa fez o Melchior em toda a sua obra, se não transitar do nacional para o internacional, do cosmopolita para o local? O comportamento visceralmente democrático é evidente que a solução dos conflitos ideológicos mais gritantes de nosso tempo deverá ser buscada através da prática e de uma atitude em que prevaleça o espírito de franco debate e o ânimo de solidariedade internacional. É excepcional, não é, Caio? Como é? Com certeza. Sim. Absolutamente excepcional, não é? Eu sempre me comovo muito lendo essas mensagens, porque, como ele disse, isso era uma documentação secreta. Ninguém leria. A leitura seria puramente feita pelos órgãos de segurança. Se ele tivesse respondido com uma única frase, apoio integralmente o atual governo, ele estaria liberado de dar qualquer outra resposta. Há mais um documento do arquivo que eu gostaria de citar, que é um documento importante, eu só não estou encontrando, é porque é muito documento que eu tenho aqui do arquivo, para que ninguém entre em pânico. A razão pela qual eu tenho na minha casa vários documentos do arquivo José Guilherme Melchior é que o Melchior era extraordinariamente bem organizado. De cada documento, o Melchior possui 3-4 cópias. Então, algumas cópias eu possuo. Em maio de 1971, ele escreve uma carta ao Alberto da Costa e Silva, que sempre foi um amigo extraordinariamente fiel e, sobretudo, uma figura fundamental para que o Melchior não tivesse sido expulso do Itamaraty. Porque em Bonn havia um funcionário da embaixada cuja finalidade era manter o Melchior sob controle. Então ele escreve para o Alberto da Costa e Silva. Estamos em 14 de maio de 1971. Ele diz: constato de maneira um pouco amarga o motivo do veto à minha participação no... Constato de maneira um pouco amarga que o veto, que o motivo do veto à minha participação no pequeno colóquio da Unesco é sério, injustamente sério. Mas guardo dentro desta amargura algo de muito reconfortante para mim, que é o fato de sentir no Itamaraty a vontade de resguardar-me. Resguardá-lo de quê? Daquele inquérito que nós vimos. Mas por quê? Porque, fiel à sua coerência, o José Guilherme Melchior, em Bonn, recebia na embaixada e na sua casa todos os intelectuais brasileiros de esquerda exilados. Vou citar agora um testemunho. Você percebe, Caio, que o esforço que nós desenvolvemos na E é para, no futuro, pensar numa biografia intelectual do Melchior em que nós reunamos a leitura cuidadosa de todos os textos, de modo a reconstruir a unidade do pensamento melchiorano, o que, aliás, você fez muito bem na sua tese de doutorado, com um documento de arquivo, com importantíssimas informações inéditas, que permite compreender certos problemas sob um ângulo inteiramente novo, com a correspondência muito nutrida do Melchior. É uma experiência. O que seria uma biografia intelectual composta por esses três modelos? Óbvio que o modelo inicial eu publiquei na revista Café Colombo, que você conhece. Num texto de janeiro de 2014, numa coluna que o Afonso Romano de Santana mantinha no jornal literário Rascunho, quase diário, ele traz uma anotação do diário de 15 de setembro de 1990. Nesta época em que ele escreve para o Alberto da Costa e Silva, ele estava em Bonn. No encontro ocasional com Leandro Konder, saúdo-o dizendo, provocando. Segue.
Para aliviar, falo que acho bonito a relação dele com José Guilherme e Melchior, tão opostos e, no entanto, tão corteses entre si. Referia-me a um artigo seu sobre mais um livro de Melchior. A frase é reveladora. Mais um livro de Melchior. Muito difícil ter o Melchior como companheiro de geração, Caio. Não foi uma tarefa fácil para ninguém. A cada ano, um novo livro. Uma bibliografia vasta, com domínio completo da matéria. Muito difícil ter o José Guilherme Melchior como companheiro de geração. Melhor separá-lo. Dizer que só interessa o da estética, o da política pouco importa. Um sintoma, e não apenas um sintoma da crise da cultura, no caso. Segue. Leandro me conta, então, que Melchior foi muito útil e gentil quando Rodolfo esteve preso. Rodolfo Konder, contista, militante do Partido Comunista, preso e torturado. Dava, mesmo através da embaixada, notícias constantes sobre ele. O Melchior, em 1971, quando Rodolfo Konder é preso pela ditadura, pelo período mais sangrento da ditadura civil-militar, com Emílio Garrastazu Médici, quando a tortura, a execução e a ocultação de cadáveres de adversários políticos foi uma prática oficial de Estado, no mesmo Estado onde, alguns anos depois, Vladimir Herzog e Manuel Fial Filho foram mortos sob tortura, o que levou a uma grande crise do regime militar, o Melchior, da Embaixada do Brasil, procurava se informar para dar notícias ao irmão Leandro Konder do Estado, do seu irmão Rodolfo. Quem sabe disso, Caio? Foi gentil também, convidando-o para jantar em seu apartamento de diplomata várias vezes, quando Konder, no exílio, passava fome. Disse que ia lá e tirava a barriga da miséria. Então, em Bonn, quando ele escreve para o Alberto da Costa e Silva, dizendo que ele foi vetado num congresso da Unesco. Unesco, a seção cultural da ONU. Será que já houve no Brasil algum diplomata mais bem qualificado do que José Guilherme Melchior para representar o Brasil na Unesco? O que, aliás, ele o fez posteriormente. A posição do intelectual frente à crise da cultura somente pode ser esta. Veja a coerência do jovem de 23 anos para o diplomata de 30. Ele escreve a carta para o Alberto da Costa e Silva com 30 anos, em 1971. Para o intelectual que caminhava para o ápice da sua produção aos 49 anos de idade, quando ele publica Liberalismo Antigo e Moderno. A crise da cultura desenha um arco que não implica solução. Você se recorda, Caio, qual é o título que ele dá ao epílogo de Saudades do Carnaval? O epílogo que você se refere ao capítulo sobre o Brasil ou o capítulo metodológico do final do Saudades do Carnaval? O metodológico, que ele vai chamar de um epílogo inconclusivo. Inconclusivo, Sociologia e Crítica dos Valores, se não me engano. É isso. É um epílogo inconclusivo. A resposta, não é uma resposta que o Melchior encontra para a crise da cultura. A crise da cultura não tem resposta, porque o próprio da cultura pós-século XVIII é viver permanentemente em crise, sempre mais fragmentada, sempre mais estiolada. Não há uma resposta que permita recuperar a paideia grega, o cristianismo medieval, a totalidade renascentista. Essa resposta não há. O que é possível é, em meio à fragmentação, encontrar imagens, não da totalidade, mas de uma coerência. Para ele, é a compreensão melchiorana de racionalidade. Racionalidade para o Melchior quer dizer, sobretudo, o enfrentamento objetivo dos problemas. A sua análise por diversos ângulos, nunca por um só. Irracionalismo para o Melchior quer dizer compreender um problema por um ângulo, como se este único ângulo fosse a totalidade. A razão do poema e a coerência se esclarece. Ou, do documentário, concebido e produzido pelo Edson Filho, a paixão pela razão. E não há incoerência nos termos, há antes uma completude. Vou concluir, Caio, já estou falando muito. É porque o tema é vasto. Há um gesto melchiorano que nós sequer vislumbramos ainda. Em boa medida, porque todo ano sempre havia mais um livro do Melchior.
o gesto intelectual do Melchior, isso seria um pouco o eixo dessa autobiografia intelectual com base nos livros, no arquivo, na correspondência e na recepção. É que não houve intelectual latino-americano nos anos 80 do século XX que tenha tido a presença internacional de José Guilherme Melchior. Não houve. Mas, por presença internacional, não compreendamos nada que seja tolamente provinciano. Eis que traduziram o meu livro. Aplicar efeitos de tela de fundo. Eis que traduziram o meu livro. Pode ver, o quarto, terceiro, quarto, quinto, são tudo salas. Você pode testar um desses, se você preferir. Eu escutei um barulho. Bom, eis que traduziram o meu livro. Não, o Melchior escrevia diretamente em inglês e em francês. No caso, não era necessário traduzi-lo. Eis que escreveu-se sobre um livro meu um artigo. O Melchior teve uma recepção crítica. A recepção crítica internacional do Melchior era uma recepção crítica crescente. Realmente, a recepção crítica internacional do Melchior em alto nível, a partir de 1985, quando ele começa a publicar alguns livros fundamentais em inglês, Western Marxism, From Prague to Paris, Liberalism on the New, é apenas crescente a recepção internacional das ideias do Melchior. O gesto intelectual do Melchior que nós precisamos recuperar, Caio, é o gesto intelectual que não tem nenhuma espécie de sentimento de inferioridade, que desconhece a simples possibilidade de julgar-se periférico, porque uma vez que a cultura brasileira forma-se no seio da cultura ocidental, qualquer aspecto da cultura ocidental é desde sempre brasileira. Com uma diferença importante. Há diferenças específicas da civilização brasileira que permitiriam uma contribuição à cultura ocidental a partir de um ângulo renovado. Esta contribuição e este ângulo renovado tem nome. É a obra do José Guilherme Melchior. Esta dimensão da produção intelectual do José Guilherme Melchior, Caio, no Brasil, nós não temos sequer ideia de que um dia houve. Em alguma medida, parte do esforço que nós fazemos na reedição dos títulos de Melchior é colocar à disposição esta dimensão na parte documental. Na reedição de Foucault, nós temos 45 páginas de documentos facsimilares para que o leitor acompanhe essa crescente recepção internacional do Melchior. É isto. Agradeço muito a todos e a todas pela paciência e fico à disposição para dialogar com vocês. Muito obrigado pela sua palestra ou conversa, João César. Foi muito proveitosa. Você conseguiu tratar de vários temas ao longo dos últimos minutos. E nós temos assim, algumas questões. Eu vou começar por uma questão feita pelo Ronaldo Tadeu de Souza. Na verdade, são duas perguntas. A primeira é a seguinte. Alguns dizem que o grande trabalho ou obra do Melchior está na crítica literária e crítica da cultura, mas que os textos sobre política são pouco originais, e ele te pergunta se você concorda com essa consideração. A segunda pergunta dele é: se a divisão da obra do Melchior entre crítica da cultura e ciência política não ajuda a dissolver a visão que ele era um conservador aliado ao poder, sobretudo a partir da primeira parte da obra dele. Tá bom, muito obrigado. Desculpa. Muito obrigado, Ronaldo. Então, vamos lá. Na verdade, Caio, seu microfone está aberto, está dando uma microfonia aqui. Tá aqui. Na verdade, Ronaldo, a ideia de que a parte de ciência política é pouco original, essa é uma ideia que podemos questionar. Vamos pensar juntos, para pensar juntos mesmo. O Melchior, quando falece prematuramente, tem 49 anos. O que ele realiza até então é uma proeza intelectual que não tem paralelo na cultura latino-americana. Em livros como Western Marxism, From Prague to Paris, Liberalism on the New, o que o Melchior está fazendo é algo que os europeus e norte-americanos fizeram durante séculos conosco,
Isto é, se nós batemos palma sem ressalvas para esses intelectuais que realizam grandes sínteses do pensamento e aqui ou ali propõem uma ideia, e aqui ou ali propõem um enquadramento novo para uma síntese das ideias do pensamento, e se isso sempre nós recebemos de maneira sempre com grande admiração, a novidade do gesto do Melchior é que o Melchior faz isso com as ideias europeias. O Melchior oferece em Western Marxism a síntese de uma ideia, a do marxismo ocidental, voltando a Hegel, a Marx, a Lukács, a Gramsci, que ele dedica páginas, um grande número de páginas a Gramsci, e ele recupera a tradição do marxismo ocidental, chegando até a escola de Frankfurt. A simples ideia de que você possa reunir todos esses pontos e oferecer uma síntese, não é possível fazê-lo sem alguma ideia original. Não é possível fazê-lo sem um apanhado crítico dessas ideias. Há uma ideia original no Melchior, é só que ela não é compreendida. A ideia original do Melchior é que o marxismo ocidental é uma das mais sofisticadas e importantes expressões de um sintoma da crise da cultura moderna. O sintoma da crise da cultura moderna é o irracionalismo. Mas o que Melchior chama de racionalismo? É sempre quando, diante da complexidade e da pluralidade de um problema do real, eu adoto a ideia de que eu posso resolver a totalidade deste problema valorizando apenas um ângulo que o constitui. É isso. Então, na psicanálise, o inconsciente. No marxismo, o fator econômico ou a luta de classes. Na arte de vanguarda, a transgressão como valor em si mesmo. Ou, como dizia Octavio Paz, la tradición de la ruptura. Toda vez que, diante de uma realidade complexa e múltipla, a minha resposta é unívoca para o José Guilherme Melchior. É isto que ele chama de racionalismo. Portanto, a síntese que ele realiza de Praga a Paris, no marxismo ocidental, no liberalismo antigo e moderno, a síntese que ele realiza é original. Porque você não tem como sintetizar um conjunto de 3 ou 4 séculos de pensamento, que é o que ele faz no liberalismo antigo e moderno, se você não tiver uma apropriação peculiar. Agora, se você me disser, Ronaldo, que o Melchior, infelizmente, já não estará entre nós, no momento mesmo em que essa síntese começava a revelar-se uma apropriação realmente original que poderia dar origem a um pensamento próprio, eu estaria de acordo. Em liberalismo antigo e moderno, todas as qualidades da obra do Melchior estão reunidas, e há algo mais. Se o Melchior, em liberalismo antigo e moderno, se ele trabalha com as fontes clássicas do liberalismo, Inglaterra, França, Alemanha e Estados Unidos, ele vai acrescentar a Itália. Mas não a Itália qualquer, ele recupera um termo, uma distinção, uma polêmica italiana que envolve Benedetto Croce, a distinção entre liberismo e liberalismo. E nós poderíamos dizer que no Brasil não há liberalismo. O que é liberismo? É a única compreensão do liberalismo reduzido à sua dimensão econômica de livre mercado. Tanto, Caio, que é curioso, no prefácio do Roberto Campos, ele chama o Melchior de liberista. É um gravíssimo erro. Eu não deveria ter dito isso, que é indelicado, mas, bom, já disse. É um gravíssimo erro. Basta ler o livro, é o contrário. Então, há essa dimensão, Ronaldo, para que pensemos juntos. Eu me pergunto se nós diríamos o mesmo se um autor americano, um autor francês, se fosse alemão, então não diríamos nada. Eu me pergunto se diríamos o mesmo se um autor americano ou um autor francês apresentasse uma competentíssima síntese de 3 séculos de um pensamento, se nós diríamos que eles são apenas pouco originais. Eu creio que não. Não é possível realizar tal síntese sem ter alguma perspectiva própria. Agora, se você disser que essa perspectiva própria ela começa a se desenhar com força em liberalismo antigo e moderno, eu estou totalmente de acordo. Porque há, inclusive, a inclusão de 2 autores argentinos no liberalismo antigo e moderno. Autores esses que Raymond Aron, Ernest Gellner, todos os clássicos do liberalismo, nem sequer imaginava que existiam. O Alberti e o Sarmiento. Ah, a segunda pergunta é muito boa também, Ronaldo. Eu acho que nós precisamos enfrentar esta pergunta. Se nós não enfrentarmos esta pergunta, Ronaldo, nós ficaremos sempre presos a uma leitura superficial do Melchior. Então, vamos lá. O Melchior era conservador? Não, não me parece. O Melchior era liberal? Não é a mesma coisa. Ah, o Melchior
no final da vida, ele teve uma participação forte na transição do governo para o Fernando Collor de Mello? Teve uma participação fortíssima. Não apenas forte. Ele teve uma participação fortíssima. Um dos aspectos que mais me surpreendeu na organização do arquivo do Melchior foi encontrar praticamente duas caixas com uma grande quantidade de jornais de época e, geralmente, nas manchetes ou em momentos destacados do jornal, mostrava-se como, no período de transição, o Melchior era uma espécie de figura constante e frequentemente solicitada pelo próprio Fernando Collor de Mello. Na verdade, creio que a esperança, que o desejo do Melchior era ser ministro das Relações Exteriores, o que não se concretizou. Ofereceu-se para o Melchior a Secretaria da Cultura, e que ele recusou e foi para ser embaixador do Brasil na Unesco, em Paris. Então, essa é uma questão que deve ser considerada. O Melchior chegou a desenvolver os princípios do que seria o liberalismo social. Isso mesmo em termos de um partido, que em alguma medida se concretizou posteriormente no PSDB. E o Fernando Collor de Mello fez um discurso no qual ele se apropriou livremente de textos do Melchior. Isso deixou o Melchior, digamos, estigmatizado no final de sua vida. Isso é tudo verdade, isso tem que ser enfrentado, não há como escamoteá-lo. Mas há, no entanto, algo importante aqui, Ronaldo, que nós, então, sem escamotear, que nós precisamos enfrentar. Naquele documento secreto de 1964, quando ele é perguntado, acha o atual governo capaz de enfrentar os importantes problemas políticos, econômicos e sociais do país? O Melchior responde, a resposta número 7. Nós vamos publicar tudo isso. Como servidor público, compete-me menos opinar sobre uma orientação de governo do que cumprir leal e proficuamente as tarefas que me forem atribuídas. O Melchior era diplomata. O diplomata é um funcionário de Estado, não de governo. É assim em todos os lugares civilizados do mundo. Por exemplo, na França, existe a famosa escola de formação de funcionários públicos, que são funcionários públicos de Estado, não são de governo. Então, esse é um ponto importante. Quer dizer, o que faz um diplomata quando há um governo obscurantista e negacionista como o do Bolsonaro? Todos os diplomatas do Brasil pedirão demissão? Todos os embaixadores entregarão seus cargos? O Itamaraty é uma instituição de Estado. Então, essa questão é uma questão complexa. Agora, Ronaldo, imaginemos que eu aceite a sua premissa. Então, eu aceito a sua premissa. O José Guilherme Melchior é um conservador. E eu lhe pergunto, and so what? O fato de ele ser conservador não torna suas ideias mais profícuas, tampouco as torna menos interessantes. O fato de que eu pertença ao campo da esquerda democrática não torna as minhas ideias mais inteligentes, mas tampouco as emburrece. Eu não serei mais ou menos bruto de acordo com a minha posição política. Nesse sentido, eu acho que há uma dificuldade intrínseca de reconhecer o lugar do Melchior, porque nós, de fato, não lemos, não nós, os que estamos aqui, óbvio, mas, em geral, a obra do Melchior ainda não foi lida da maneira como ela merece, e nós ainda não reconhecemos a força do ethos intelectual do Melchior. Isso é o mais importante, é um gesto intelectual melchiorano que nós ainda não aprendemos porque nós não temos coragem de tê-lo. Porque nós, professores titulares no Brasil, somos muito valorosos e gostamos de falar alto, não é isso, Caio? Pois eu já estive com muitos desses professores titulares que gostam de falar alto no Brasil, em importantes instituições do mundo inteiro. E sempre me surpreende como estes importantes professores titulares que gostam de falar alto no Brasil, quando estão no exterior, de imediato mudam o tom de voz. Acho notável. Um fenômeno sociológico a ser estudado, pois o Melchior não. Se o Melchior era polêmico e ácido no Brasil, o Melchior era ácido e polêmico no exterior, com todos.
era o ethos intelectual do Melchior. Esse ethos intelectual, creio, que nós precisamos recuperar. Obrigado, João César. Nós temos várias perguntas, então vou tentar fazer o seguinte, um bloco de três perguntas, e depois que você respondê-las, eu faço as perguntas seguintes, pode ser? Pode ser, mas Caio, lembra que eu tenho horário, tá bom? Tá, beleza, então. As perguntas são as seguintes. O Bruno Henrique perguntou algo sobre o pluralismo do Melchior, se o pluralismo do Melchior tem como pano de fundo uma razão limitada da capacidade de conseguir estabelecer verdades universais. Por isso a frase, se há uma verdade, eu sou contra. A segunda pergunta, aliás, eu acho que eu vou fazer as quatro perguntas logo, porque caso isso já esgote seu tempo, já não acho que não houve mais nenhuma pergunta além dessas quatro, tá? Então, Cai de oi. imediato. A primeira pergunta está perfeitamente formulada e é exatamente isto. Toda vez que o Melchior, em que se parte do princípio da possibilidade de uma resposta unívoca, porque se alcançou a verdade, para o Melchior, esta na verdade é uma mentira irracional. A pergunta está muito bem formulada e a resposta é sim. Excelente formulação. É uma boa pergunta formulada, já contei a sua própria resposta, né? É isso. Tá, vamos lá. Então vamos para as três perguntas que foram feitas ali dessa. Lúcio Henrique Silva, ele perguntou sobre o que o Melchior pretende como visão de coerência no lugar de totalidade. A segunda pergunta foi do Cláudio Ribeiro. Ele lhe perguntou se você poderia comentar um pouco sobre a importância do conceito de mímese em Melchior, isto é, a importância que este conceito tem em suas reflexões sobre a crise da cultura. E o Adriano Drummond, aliás, cabe anotar, o Cláudio Ribeiro e o Adriano Drummond estão lá na próxima mesa do evento às 18h30, para quem for acompanhar. O Adriano Drummond perguntou a você a partir da questão da cultura critique. Ele citou uma passagem de Aranha e Abelha, que é um ensaio contido no volume Crítica, 6439, em que o Melchior considera que nós nos sentimos tentados a levar a interdição do mimético, esse primeiro mandamento da teoria pós-moderna, para o campo de sua própria cultura critique. E se a ideia de uma crise da cultura moderna, longe de espelhar a realidade histórica, fosse, na verdade, uma ficção da imaginação humanística? Aí a pergunta do Adriano é: isso não significaria, nos anos 80, uma negação da questão tratada anteriormente em Saudades do Carnaval? Essas são as três perguntas, a do Cláudio, Adriano e a primeira de todas, a do Lúcio. É isso. Bom, as perguntas são excepcionais e revelam não apenas um conhecimento efetivo da obra do Melchior, mas uma reflexão própria. Respondê-la seria uma outra conferência. Vamos por partes, então. Isso ajuda a retomar um ponto do Ronaldo. A questão da mímese no Melchior é tão importante que ele tem um livro, A Astúcia da Mímese. E ele mesmo utiliza duas grafias para o conceito, de modo a dar conta de algo fundamental. E ele foi o primeiro a fazê-lo no Brasil. Posteriormente, um teórico da literatura, um dos mais importantes do século XX, e não apenas no Brasil, que é Luiz Costa Lima, dedicou toda a sua obra a refletir sobre a mímesis. A partir da noção concreta, inicialmente, dizia o Costa Lima, de uma mímesis da produção e de uma mímesis da representação. Mas essa ideia de que haveria na estrutura mimética, como ato de produção, tanto estética quanto cognitiva, de que haveria muito mais do que apenas, a representação, haveria também criação. Haveria aquilo que o Paulo Klee dizia que era o trabalho da arte, trazer ao mundo algo que sem o trabalho não haveria. Então, a compreensão da complexidade e da duplicidade da mímesis, da mimese, como dizia o Melchior, está perfeitamente expressa neste notável livro, que é um livro também que dá conta de uma reflexão no mercado sobre a lírica e sobre o papel da lírica na modernidade, que está em razão do poema e astúcia da mimese. Então, é uma pergunta muito boa. Você pode repetir a pergunta do Adriano? Qual seria o ponto que levaria à superação da crise da cultura em Saudades do Carnaval? Então, a pergunta do Adriano, ele citou uma passagem de Aranha e Abelha, que é um ensaio que é crítica da ideologia pós-moderna, em que ele cita uma passagem na qual o Melchior disse que fez a si mesmo a seguinte pergunta: e se a ideia de uma crise da cultura moderna, longe de espelhar a realidade histórica, fosse apenas uma ficção da imaginação humanística? Aí ele faz a pergunta se essa passagem não revela uma negação da questão da crise da cultura, tal como formulada nessa vez do Carnaval. Ah, tá. A aranha e as abelhas, não é isso? Na verdade, Adriano, eu sei que você sabe, eu vou apenas mencionar para situar a questão. É que, na verdade, essa alegoria
das aranhas e das abelhas é uma alegoria que, na verdade, é uma citação. Ela remonta ao Jonathan Swift, na famosa versão inglesa da Querelle des Anciens et des Modernes, que acontece na França no século XVII, e que opõe Charles Perrault e o Boileau, e a oposição é, sobretudo, de um lado, a ideia de que os antigos são valores inamovíveis e que nós não podemos senão repeti-los, e os modernos, que, sem deixar de admirar e ver respeitar os antigos, no entanto, dariam uma contribuição própria. No século XVIII, essa querela na Inglaterra responde pelo nome de The Battle of the Books, que é um famoso texto de Jonathan Swift, e há essa analogia das abelhas com a antiguidade e das aranhas com o moderno. As abelhas, os antigos, as aranhas, os modernos. Porque a abelha, na sua colmeia, todas têm uma ordenação precisa para um resultado final, ao passo que a aranha é a própria individualidade moderna, porque cada qual tece a sua própria teia, na qual busca enredar a todos os outros. Então, essa analogia que o Melchior faz, ela remete ao Jonathan Swift. Eu não vejo uma oposição ou uma contradição com o que está expresso em Saudades do Carnaval, mas, sem dúvida alguma, Saudades do Carnaval, que é um livro de 1972, é uma primeira caracterização sociológica completa do problema. Não é o primeiro instante na obra do Melchior em que o problema é levantado. O primeiro instante que, de maneira forte, ele é levantado, na verdade, cai, não é nem Arte e Sociedade em Adorno, Marcuse, Adorno e Benjamin. Há ensaios em razão do poema em que esse problema já está implícito. O ensaio em razão do poema em que ele trata de Martin Heidegger, o problema, em última instância, é a crise da cultura. Ele ainda se encontra próximo a algumas das reflexões heideggerianas em 1969, com Arte e Sociedade. Depois ele se afastará completamente da acepção heideggeriana, porque o Heidegger seria, no sentido em que nós já conversamos aqui, o Heidegger seria, numa pergunta que eu não respondi porque a formulação já era perfeita, o Heidegger seria justamente a pretensão de encontrar a verdade a partir da universidade da resposta. Isso o Melchior se afastará sempre. Então, Adriano, e o Adriano é um dos colaboradores dos textos da Redição Crítica. Adriano, eu veria menos uma oposição ou um afastamento. O que eu veria mais é uma estrutura que é muito típica do pensamento do Melchior, que talvez nós possamos pensar, proponho, através da figura da espiral. Como assim? Há um primeiro momento, um primeiro ensaio, pode ser um artigo de jornal, em que um certo problema é esboçado e o Melchior pode retornar a esse problema de formas diversas, com graus crescentes de complexidade. Então, em alguma medida, creio, correndo o risco de parecer artificial pela ligação muito forte, mas em alguma medida, certas questões levantadas em razão do poema, sobretudo em razão do poema, nas partes nas quais ele trata da antropologia estrutural do Martin Heidegger e da técnica, em alguma medida essas respostas encontrarão uma alternativa em liberalismo antigo e moderno, embora o campo seja muito distinto e as disciplinas não sejam as mesmas, mas a atitude intelectual é fundamental. O Ronaldo mencionou o caráter conservador do Melchior. O Melchior, numa entrevista ao Caio Túlio Costa, que nós já reproduzimos numa das reedições, o Melchior se definia como um anarquista cultural. Mas o que é um anarquista cultural? É simples. É porque no plano da cultura somos todos, ainda que não o saibamos, heraclitianos. Nunca voltaremos à mesma página no mesmo livro duas vezes. Qualquer releitura é sempre uma transformação. Qualquer reconsideração de um problema é uma forma nova de abordá-lo. O que, mais uma vez, quer dizer que irracionalismo para o Melchior é a pretensão de encontrar, para problemas complexos, soluções simples. Que conceito útil para pensar o Brasil de hoje, não é, Caio? Com certeza. João César, ainda tem para mais algumas perguntas? Olha, eu disponho de 8 minutos. 8 minutos? Ok, então. Temos uma pergunta aqui do Pierre Mauboisson.
seria assim que se falaria para vocês? Enfim, ele pergunta o seguinte para o senhor. Professor João César, como podemos observar nas considerações de Melchior sobre o desenvolvimento latino-americano a sua aproximação com o liberal social às teorias de cunho institucional? E ele complementa a pergunta falando o seguinte, considerando... Caio, você está lendo rápido demais, eu não estou nem entendendo o que você está lendo, Caio. Desculpa. Tá, vou reler então aqui. Ele perguntou o seguinte... Você lembra do ritmo de heavy metal, que eu sei que você gosta. Faça uma coisa, você responde Foi. Heavy metal, mas você lê a pergunta no estilo bossa nova. Tudo bem, então. Ele perguntou o seguinte, como podemos observar nas considerações de Melchior sobre o desenvolvimento latino-americano a sua aproximação, enquanto liberal social, às teorias de cunho institucional? E ele ainda complementa a pergunta e questiona o seguinte, considerando isso, considerando que o Melchior se utilizou de conceitos como patrimonialismo e também considerando o contexto da década de 80, esse debate sobre patrimonialismo e a questão institucional. Então é isso, a questão dele sobre a relação do liberalismo social do Melchior com o desenvolvimento latino-americano e a questão institucional patrimonialista. Como é que é o nome? É Pierre? Como é o nome dele? Pierre, eu não sei como falar isso em francês, mas acho que é Malboisson. Pierre, eu vou ler para você uma passagem. Olha que interessante a sua pergunta. Depois, Caio, peça o contato do Pierre para nós entrarmos em contato com ele. Ah, veja, Pierre, olha que interessante. No texto que nós acabamos de publicar, que é um texto inédito, que foi a última palestra realizada pelo José Guilherme Melchior, o Bilan Historique, o Brésil, Bilan Historique, feito em Paris. Há um trecho muito importante que ele trata justamente o que você está dizendo, Pierre. Veja, vou ler para você. Acabou de ser traduzido pela Bruna Villar. Vou ler agora para você. Daí, o atrativo de um conceito articulador que se difunde cada vez mais nas ciências sociais praticadas tanto entre nós quanto entre os nossos irmãos hispano-americanos. O conceito weberiano de patrimonialismo. Como se sabe, em Max Weber, o patrimonialismo se define por duas características. Primeiramente, não há distinção nítida entre o político e o econômico, os dois tendem a se confundir. Há uma passagem constante do econômico ao político e do político ao econômico, mas há, sobretudo, superposição do público e do privado. As funções públicas, por exemplo, são obtidas e exercidas de modo particularista, de forma privada. O que eu li agora, Pierre, é a passagem do texto de José Guilherme Melchior, O Brasil, o Balanço Histórico, 100 anos de balanço histórico, e, de fato, nos últimos anos do trabalho do Melchior, o conceito de patrimonialismo foi particularmente importante, em alguma medida, como um eco, uma ressonância do trabalho do Melchior, mas também do professor Antônio Paim, a um conjunto de trabalhos muito importantes nas ciências políticas brasileiras sobre o patrimonialismo nas nossas instituições. E é um tema muito caro aos liberais brasileiros, mas liberais tout court, ou seja, não os liberais do bolso alheio, que desejam Estado mínimo para os outros, Estado máximo para si mesmo, mas liberais tout court. Uma contribuição do Melchior, que também se encontra, Pierre, se você tiver interesse, procure no YouTube a palestra do José Guilherme Melchior, realizada em espanhol, para um dos importantes congressos promovidos pela revista Vuelta, do Octavio Paz e do Henrique Krause, porque toda a palestra do Melchior é dedicada a uma tentativa de superação teórica das consequências do patrimonialismo. Nós quase poderíamos dizer que há um Melchior cuja síntese seria um título freudiano, O Patrimonialismo e Seus Descontentes. E a noção do Melchior de um Estado eficiente é um afastamento deliberado das consequências do patrimonialismo. Nós estaremos lançando, em breve, este texto inédito do Melchior com pequenos textos de pessoas que queiram refletir junto com o Melchior nesse balanço histórico que ele faz dos 100 anos da história política brasileira. Bom, acho que é isso, que o seu tempo já está se esgotando, que você tem outro evento daqui a pouco, certo? Então, eu gostaria de encerrar essa primeira mesa de abertura do nosso evento 80 anos, José Guilherme Melchior, Trajetória, Pensamento e Debates. Agradecer novamente ao professor João César pela sua fala bastante interessante, que tratou tanto da questão documental quanto do próprio tema da crise da cultura.
trouxe várias discussões interessantes, agradeço novamente. E convido a todos que estão nos assistindo para assistir a próxima mesa às 18h30, também pelo canal do YouTube da FEFELESC, USP, e a mesa vai se chamar A Teoria da Cultura em José Guilherme Melchior. E para essa mesa estão convidados três pesquisadores que já escreveram pós-fácios em livros do Melchior, como já mencionei anteriormente. Dois deles, inclusive, fizeram perguntas nessa palestra agora. Um deles é o Adriano Drummond, que escreveu o pós-fácio de Anchieta Euclides. O segundo é o Cláudio Ribeiro, que junto comigo escreveu o pós-fácio de O Argumento Liberal. E o terceiro é o Eduardo César Maia, que escreveu o pós-fácio de A Estética de Lévi-Strauss. Então, essa é uma palestra bastante interessante para tratar dessa dimensão da cultura, da literatura, no pensamento de Melchior. Então, não percam. 18h30, também pelo canal do YouTube da FEFELESC, mas em outro link. Mas pela própria página do YouTube da FEFELESC, vocês conseguem encontrar o link. É isso. Muito obrigado a todos. E boa tarde. Mais uma vez, obrigado, João César. Então, só dar uma nova referência para o Pierre Malboisson. Numa dessas reedições, há um texto do Cláudio Ribeiro em que ele trabalha com um importante ensaio do Melchior, que é o outro ocidente, que somos nós. Então é uma outra forma de abordar esse tema. Caio, muitíssimo obrigado a todas e a todos pela paciência, pela atenção. Eu quero agradecer especialmente ao Orlando França, a Júnior, por ter possibilitado essa parte técnica sem a qual não estaríamos aqui. E quero dizer da minha alegria real de ter conhecido, eu já conhecia você, mas de ter visto o Felipe Freiler, o Paulo Henrique Casimiro, o Ronaldo de Souza e a Lidiane Vieira. É uma alegria grande ver que o pensamento do José Guilherme Melchior empolga os jovens no Brasil hoje. O pensamento do José Guilherme Melchior, o ethos melchiorano, a capacidade de lidar com o diferente, a tolerância para o outro, a incomum capacidade de síntese das ideias, a necessidade de expor-se ao que nos é alheio, é uma lição do José Guilherme Melchior que é muito atual no dia de hoje e que é fundamental para que superemos o obscurantismo no qual nos encontramos. Muito obrigado a todos e muito boa sorte para a mesa das 18h30. Um abraço, muito obrigado. Um abraço. E também reitero o agradecimento ao Orlando, que foi da equipe técnica do evento. Então, boa obrigado. Tarde a todos e até a próxima mesa, 18h30. Até mais.